Chamamos em pista número 40, Arthur Camargo Barros, Celebrity. Ações Phantom da época Vidotto. Paddock é para Pedro Henrique Brunheroto, chefe da guarda, Centro Comunitário Rural. Resultado da Maria, 81-33, 0 pontos por falta, aproximação de 17-33. Chefe da guarda do Centro Comunitário Rural de Mogi Mirim. O paddock é para Luca Reis, Estrelinha. Resultado do Arthur, 62-39, 0 pontos por falta, aproximação de 1-61.